Interrumpido. Se acabou o homem, coelho. Fica dando escola na igreja, não. Tentamos lá avisar. Precisamos de ser ouvidos. Até tinha as tuas aves já. Até tinha as tuas aves já dele. Não, ainda está a te abrir os velhos. Tem-te se virado de cair nesse cara onde tem-te se ter abrado de cair. Tem-te se para tu seres na isto, velho. Tira que nem. Não é para tu seres ter na isto.